A gente começa o Tem Notícias com a prisão do casal suspeito de envolvimento na morte da adolescente Vitória Gabriele, lá em Araçariguama. A polícia procura pistas em exames de DNA para esclarecer definitivamente esse crime. A gente vai conversar ao vivo com o repórter Sandro Zepp, que está em frente à delegacia de Araçariguama e traz todos os detalhes desse início de noite para a gente. Oi, Sandro, boa noite para você. Olá, Daniel. Boa noite a você. Boa noite a todos. Ficou comprovada a participação do único homem preso até agora, Júlio César, no homicídio por um exame de DNA. Fontes da polícia indicam que material genético dele foram encontrados debaixo da unha da menina Vitória Gabriele. A polícia acredita que antes de morrer, Vitória Gabriele arranhou o Júlio César. A polícia sabe também que a menina teve os tornozelos, os punhos e morreu asfixiada com uma meia na boca. Ela também sofreu um estrangulamento com o braço na garganta. A polícia sabe que Júlio César sozinho não conseguiria fazer isso. Por isso, exames complementares estão sendo esperados para comprovar ou para determinar quem participou junto com Júlio César. E o depoimento ontem de Júlio César foi determinante para que a polícia pedisse a prisão temporária do casal. Essa prisão foi feita hoje de manhã, na cidade de Mairinque, e a Daniela Golfieri acompanhou o dia inteiro dessas investigações e também das prisões. Vamos ver a reportagem. O depoimento do casal depois da prisão durou mais de 6 horas. Maiara Borges e Bruno de Oliveira foram detidos em Mairinque, onde moram, cidade vizinha a Araçariguama. Cães farejadores foram levados à casa deles para procurar pistas da menina, mas o resultado desta busca é mantido em sigilo. O casal tem passagens pela polícia por tráfico de drogas e roubo. A polícia chegou até os dois depois de ouvir o servente de pedreiro Júlio César Lima Erguesse, que foi indiciado por homicídio doloso e está preso há 2 semanas. Em depoimento, ele contou que foi até Araçariguama com o casal para cobrar uma dívida do tráfico e que esteve com a menina na tarde em que ela sumiu, no dia 8 de junho. A justiça decretou a prisão temporária do casal com base principalmente em 3 argumentos apresentados pela investigação. Os depoimentos de Júlio César Lima, que indicam que o casal esteve em Araçariguama com a menina. E também as contradições do casal durante os depoimentos. A polícia também diz que cães farejadores indicaram a presença de Bruno no lugar onde o corpo da Vitória Gabriele foi encontrado. O corpo de Vitória Gabriele estava numa área de mata, perto de uma estrada de terra, a 7 quilômetros do lugar onde foi vista pela última vez, andando de patins. O laudo do IML indicou que Vitória foi asfixiada com um golpe no pescoço e amarrada com os cordões dos patins. Não houve violência sexual. Com base em depoimentos de testemunhas e pela forma como a menina foi morta, a polícia acredita que o crime tenha sido por vingança e também por engano. O casal nega a participação. O as defesa é que não tem prova, não tem uma prova contundente, não tem um celular que prova que ele esteve lá, o carro não teve vestígio, não existe outro carro. Na minha prova vai ser por aí. A mãe de Vitória Gabriele esteve na delegacia para acompanhar as investigações. Que eles paguem pelos que eles fizeram e que tenha realmente provas que deixe ele lá mesmo, que não tenha advogado, que não tenha ninguém que tire. Sandro Zepp, antes da gente continuar, é claro que você tem mais informações para passar para a gente. Vamos recordar, né, todo esse caso, né, desde o desaparecimento da Vitória Gabriele. A gente preparou e mostra para você agora. Vitória Gabriele tinha 12 anos. Na tarde do dia 8 de junho, ela saiu de casa para andar de patins. Câmeras de segurança registraram quando a menina passou pela rua Espírito Santo em direção ao ginásio de esportes de Araçariguama. Foi lá que testemunhas viram a adolescente pela última vez, perto de um carro de cor escura. 2 anos. Um estava onde? Um estava atrás lá, né, no carro, e o outro estava no volante. Fazendo o quê? No volante, mexendo no celular. Você chegou a ouvir alguma conversa dela com esse rapaz? Não. A mãe percebeu o sumiço da filha no mesmo dia e começou uma mobilização para tentar encontrar a menina. Cartazes foram espalhados por toda a cidade. Policiais militares, civis, bombeiros e guardas municipais fizeram buscas em 3 cidades da região. Cães farejadores foram usados. O COI, Comando de Operações Especiais, foi acionado para vasculhar as áreas de mata. Mas nenhuma pista foi encontrada.
O DHPP da capital e a DIG de Sorocaba entraram no caso para dar apoio à delegacia de Araçariguama. No dia 14 de junho, uma denúncia levou a polícia até o servente de pedreiro, Júlio César Lima Gessi. Ele deu várias versões sobre o caso, mas sempre afirmava que esteve junto com um casal e a menina dentro de um carro e que todos teriam saído de Araçariguama e seguido até Mairinque. O casal prestou depoimento várias vezes. O carro foi periciado. Por falta de provas, o homem e a mulher foram ouvidos e liberados. O servente de pedreiro teve a prisão temporária decretada no dia 15 de junho. E a justiça decretou sigilo nas investigações, 8 dias depois do desaparecimento, mesmo dia em que o corpo de Vitória Gabriele foi encontrado na estrada de Aparecidinha, a 7 quilômetros do ginásio, onde foi vista pela última vez. Mais de 2.000 pessoas participaram do enterro da menina. O laudo do Instituto de Criminalística indicou que Vitória Gabriele morreu por asfixia ao ser estrangulada. Peritos encontraram ainda lesões no antebraço esquerdo e no direito de Vitória, o que indica que ela foi contida e tentou se defender. Segundo a polícia, Vitória foi amarrada com os cordões dos patins. As análises constataram que a adolescente provavelmente foi assassinada no dia em que sumiu, 8 de junho. Não foi encontrado material genético que indicasse abuso sexual. A Secretaria de Segurança Pública ofereceu recompensa de R$50 mil para quem fornecesse informações sobre o crime. Parentes e amigos da família fizeram uma passeata para pedir a solução do caso. Durante as investigações, foram coletadas amostras de sangue e saliva do servente de pedreiro preso e também do casal para análise de DNA. Policiais analisaram mais de 300 horas de gravações de 10 câmeras de condomínios e casas que ficam na estrada de terra onde o corpo da menina foi encontrado e viram um carro escuro passar pelo local. As letras e os 2 primeiros números da placa foram identificados. Investigadores ainda trabalham com as combinações possíveis para chegar ao dono do veículo. E a gente viu, né, que a suspeita, inclusive, aí da participação desse casal, por isso que a prisão temporária deles foi decretada pela justiça. Eles estão em cadeias da região, né, Zep? E esse caso comoveu a região toda, Araçariguama, e, claro, repercutiu em todo o país. Mas essa investigação ainda continua, né, é claro, esperando esses laudos principalmente, né, Zep? É isso mesmo, Daniel. A polícia espera por diversos laudos, mas não há dúvida que o exame de DNA que comprova a participação de Júlio César, o único homem preso, foi fundamental ontem no depoimento dele para que ele falasse da participação do casal nesse crime. Ele já teria inventado diversas outras versões do caso, mas ontem, com o exame de DNA que comprova a participação dele no crime, ele não teve como negar. E aí, sim, esse exame de DNA colocou ele no local onde a menina foi encontrada, né? Colocou ele de acordo com esse crime. E por conta disso, então, o casal teve a prisão preventiva decretada. Além do depoimento de Júlio César, a polícia usou como base cães farejadores que estiveram no local onde o corpo dela foi encontrado e os cães indicaram que Bruno, o homem preso hoje, esteve no local. Além disso, outras provas indicam a participação de Júlio nesse crime, né? O pedreiro disse que eles participaram e eles negaram, mas a polícia encontrou diversas inconsistências no depoimento desse casal. Daniel. Obrigado pelas informações, Sandro Zep. Qualquer coisa, chama a gente para atualizar essa história. A gente segue acompanhando, tem muita coisa para a polícia desenrolar ainda. Obrigado, viu? Boa noite para você. Bom trabalho. E a gente volta a falar sobre a prisão do casal suspeito de envolvimento na morte da adolescente Vitória Gabriele em Araçariguama. Sandro Zep traz as informações para a gente. É isso mesmo, Daniel. Na primeira participação eu falava que o único homem preso, Júlio César, ele teve a presença confirmada no homicídio por conta de um exame de DNA. Foi confrontado o resultado do exame dele com o material genético encontrado debaixo da unha de Vitória Gabriele. Isso mostra que a menina, ela tentou se defender quando ela foi pega ou então quando estava prestes a ser morta. A polícia espera pela conclusão de outros laudos
Diversos celulares estão apreendidos, estão passando por exames no DHPP, que é a delegacia especializada no esclarecimento de crimes. Um programa de computador, ele examina o celular e consegue indicar, consegue recuperar dados como fotografias, conversas por comunicadores e até mesmo a localização por satélite. Além disso, policiais da DIG de Sorocaba e também do DHPP estão analisando 300 horas de imagens de câmeras de segurança. Já foi encontrado um carro com as mesmas características passadas por uma testemunha. E a polícia agora, viu, Daniel, trabalha para descobrir a placa desse veículo. Obrigado pelas informações novamente, Sandro. Boa noite para você, viu?